Olá, galera, tudo bem? Hoje eu vou fazer slime pela primeira vez. Nós só vamos usar dois ingredientes, que é sabão líquido Ariel, cola Tu só pensa em Jaime. e glitter. Eu não. Já me dá na dela, já me Só dá na isso, barriga. pessoal. Não precisa, se você não quiser, não bota glitter. Não, o quê? Porque isso não vai Quer que eu me acrescentar bato o fazer Jaime? slime. Tu é? Tu Eu só Só vai vai... decorar mesmo mais um não, pouco. vou Tu gosta dela. Bota a Tu. mãe tu, agora. Então Eu só vamos gosto dela. botar, e aqui tem um pouco de bicarbonato de sódio. Mas eu não sei se eu vou usar. Bom, gente, nós Eu vamos boto a começar mão, por a cola. Pra vocês pensarem se não dá certo, dá Choveu lá pra certo. riba. Aí, você não vai ver dando as coisas a ela? Eu mesmo não vou dar nada lá, não. Maria vai me dar um desafio, pai. Ela já me tá por conta dela. Mas esse assim. que a feira vai fazer pra ela. Tudo não. Eu vou dar não. Maria acho que vai em cima pra dar galinha. Pessoal, eu vou usar pouco, porque depois se não der certo, Maria ainda vai tem dar um galinha. pouquinho. Então, Maria, ele vai dar o meu Mas- cabelo não, rapaz. Vamos estourar o dedo do like. Eu vou pedir um favor pra vocês. 10 likes. Se isso bater 10 likes, eu vou fazer uma trollagem com alguém da minha família. Mas eu corro atrás daqui a Ou com pouco. alguém das minhas amigas. Não é atrás de eu não, velho. Vamos botar agora que a cola já tá aqui. Ó. Fazer o quê? Que eu vou virar, né? Vamos botar só um pouco disso aqui que já pega a consistência. Eu vou me virar, não é assim não. Aí. Você sabe que vira beijo no fundo, Já não vira? está bom, pessoal. Agora eu só vou mexer. Você sabe que vira beijo no Aqui, fundo, ó. vira? Ó. Por quê? Você sabe que vira beijo no fundo. Já não né? comecei a mexer e deu certo. Não. Ó. Peraí. Mas vai, né? Olha, Porque pessoal. comida é tão boa. Tá dando certo. Vai, que comida é bom, velho. É bom. Não vai dar pra filmar de perto? É bom, velho. É bom. Está dando certo, ó, Não, calma. pessoal. Ó. Eu tomei um banho, mano. Eu tomei um banho. Ela vai ficar um azulzinho. Foi isso aí, antes de tu chegar e ir lá pra cima. Vai que eu vou Um comer vídeo. azulzinho. Gente, eu vou botar mais cola. Cadê? Aqui eu saindo de compromisso. O biluquinho já dá pra viver. É? Esse vídeo pra lá. Graças a Deus que ele arrumou o serviço. É de que o serviço? Pra tirar tudo. Aí, pessoal, já tá pegando as consistências. Eu vou botar mais um Onde é o pouco. entrevista? É aqui? Aqui, ó. Aqui. Gente, não sei. Porque a cola dos outros não dá, Oi? dá certo. A menina me deu uma cola. Que ela não Tá tava bom, no dá pote, pra ela tu. tava no outro pote. E eu fui fazer e não deu certo. Aí eu tenho que dar a minha pra ela, né, pessoal? Pra não passar limpo. Deixa a Maria Mas se fuder. eu tenho uma Maria nova corre aqui, atrás de mim, ó. que dica. Eu vou botar ela pra escola hoje. Maria corre atrás de mim. Pessoal, dá super certo Não coloca ninguém com não, sabão porque líquido, obrigação foi atrás de Ariel. Acho Jaime, que dá atrás de mais ninguém. certo do que Jaime bicarbonato com água bolicada. Dá mais certo, eu acho. Quer dizer que essa Você aqui tá não é a minha ainda, você primeira tá aqui vez com o fazendo slime. É a minha segunda vez que deu Não certo. dá pra mim. Pessoal. Aí, Esse tem um mas bocado de essa maloqueira, aqui vai é vir a- maloqueira tudo. Não é dá a pra minha mim. mesma. Que a outra eu vou ter que dar pra menina. Olha aqui, pessoal, ó. Hoje é pouco pra lá fora. Depois, quando der certo, Maria vai muito pra depois que eu boto Maria o vai ficar glitter, muito com o ele. glitter Já, eu é não toquei. Mas tu se importa com ela, né? Eu mesmo não, quando eu vi pra casa dela, Aqui, Mas se pessoal, importa o com ela lá, as glitter prata. bichinhas. eu não vi botando. Tem outro Uma tem pena azulzinha. da menina nova. Escuta como eu tô dizendo, da menininha nova. A bichinha vai sofrer, a pequenininha. Bom, pessoal, estoure seu dedo no like. Bota aqui nos comentários qual vídeo eu deveria fazer. Outro fazendo slime com a minha amiga. Se amiga deixar a 10 likes, Maria pegar a eu vou minha fazer pequena. slime com a minha amiga. Não dá nada. Você tá Aqui, pessoal, ó. família dos outros, Olha. não. Eu tenho que fazer. É porque tá meio coisada a tela que não dá pra ver direito. Só você quer. Aí tá aparecendo branco. Tá aparecendo branco aí, mas é azul. Eu não é que eu Vamos fui ter que botar mais de um cuidar, não. pouco. Já não achava que você
cuidando. Ele vai trabalhando. Leve no meio do mundo. Então ele vai se cuidando. Aí, pessoal. Vai dar aqui pra outro lugar. Ela tá super bem. Se ela ficar dura, é só você botar pasta. Que ela fica ótima. Ai, melei meu braço. Olha. Aqui, ó. Gente, ela não para de coisar. Pessoal, eu vou adicionar mais um pouco, pessoal, pouquinho. Porque se pode dar errado. Adicionar pouco para ela desgrudar do prato, porque ela tá pegando as consistências e não tá desgrudando do prato, eu vou botar mais. Já botei mais aqui. Olha aqui, pessoal, olha. Pessoal, dá super certo. Gente, meu sonho é ser youtuber. Tá. Ô, Vumana tá falando pro Vumana. Eu vou endoidar. Tu tá aí. Quem me pode? Não vai dar uma menina, não. Pessoal, não tô acreditando que tá dando certo. Eu posso isso, meu. Acabando tudo, Vumana. Ele tá acabando tudo, Vumana. Ai, minha irmã tá toda suja, pessoal. Toda suja. Eita. Vou abrir aqui com cuidado e vou jogar o glitter. Olha aqui. O glitter. Me deitei. Normal. Pessoal, já botei aqui. Agora vamos mexer com o glitter. Vai mamar ele. Vou dar comer aí. Aí, pessoal, deixa eu mexer aqui. Olha aí, tá com glitter. Dá um selinho, ele. Pessoal, sai, eu tô gravando. Aí, pessoal, ela está super boa. Eu vou começar a usar a mão. Se eu quiser, eu boto mais um pouco de glitter. Está bom. Pessoal, está ótimo esse glitter. Pessoal, vou ter que usar a mão. Ai. Gente, a slime não vira slime se não mexer com a mão. Ui. Meu sonho é ser youtuber. Eu vou tentar melhorar mais os vídeos, porque está super ruim fazendo assim. Ai, minha mão tá cheia de glitter, pessoal. Não sei se dá pra ver aí, mas depois eu vou mostrar outro vídeo como ficou minha slime, porque esse vídeo aqui não está dando bem pra mostrar ela, entendeu? Só sei que ela tá linda. Ela tá azulzinha, com glitter dourado. Pessoal, eu tô mexendo com a mão, ó. Eu vou botar mais um pouco pra cá e vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal. Só que tá mais um pouco azulado, viu? Esse negócio é muito grudento. Eu vou ter que botar um pouco de bicarbonato. Aqui. Cadê? Eu vou botar um pouco de bicarbonato. Mas se você não quiser bicarbonato, não tem problema. Que dá mesmo certo assim, ó. Ai, pessoal, tá linda. Ela é a mais linda que eu já tenho, que eu já tive. Aí, pessoal, ó. Pra você que não achar que dá mais errado, não dá. Ai, pessoal. Ai. Vou levar pra escola hoje. Gente, ainda tem mais aqui, só que eu não tô com vontade de pegar. É porque ela tá meio... tá pegando muito na mão. Bota aí nos comentários se você já tentou fazer isso e não deu certo.
favor, se inscreva-se no meu canal. Ai, meu sonho é ser youtuber. Bom, pessoal, tomara que vocês gostem. Bom, eu vou mandar um beijo aqui. Eu vou mandar um beijo para umas pessoas que eu sou inscrita no canal. E se você quiser que eu dou um beijo pra você, é só você botar aqui nos comentários como é seu nome que eu vou dar um beijo, prometo. E vou deixar um coraçãozinho no seu comentário. Umas pessoas já mandaram, só que eu não quis deixar um coraçãozinho nos comentários porque eles falaram mal do vídeo. Aí eu não deixei eu dar um beijo no canal, nem dar o coraçãozinho. Eu tive que apagar o vídeo, senão as pessoas vão estar vendo os comentários e vão falar a mesma coisa. Então eu tive que apagar o vídeo. Porque a gente falou mal de mim, coisa que eu nem tinha fazido. Assim, falaram que merda no comentário. Eu não gostei, nada disso. Mas deixa isso pra lá. Não adianta brigar, né? É o que... Olha, aqui vou botar um pouquinho de glitter. Gente, ela tá começando a grudar da mão, ficar desgrudando da mão, olha. Aqui, ó. Esse glitter é super bom. Olha como ela ficou linda. Vou botar mais um pouco, pessoal. Agora aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês o glitter que eu botei. Ó. Aqui. Deu pra mostrar. Olha aqui, ó. Tá cheio de glitter. Fala aí se você gostou nos comentários do vídeo. Pessoal, dê like. No outro vídeo eu vou fazer um vídeo eu cantando, mas não vai ser música do mundo porque eu sou crente, pessoal. Então estoura o dedo no like. Mas se você gostou, fazer um slime pra segunda vez. Bom, pessoal, tomara que vocês tenham gostado. Ela ficou desse jeito. Mas eu falei, se ela ficar dura, você pode botar pasta. Que ela fica super bem, ó. Glitter. Gente, aí tá parecendo que ela tá um pouco mais branca. Só que não, ela tá azul, de sabão líquido. Pessoal, o sabão líquido fica bem mesmo. Olha como ficou. Ela está super macia, mas ela tá quebrando um pouco. Então é só botar pasta. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. Se gostado, dê um like e beijo para todos vocês e tchau, tchau.